11h26, estamos de volta com o programa da comunidade, você que tem do outro lado. Gente, olha só, ontem bombou. Solta o barulho de bomba aí, Ricardinho. Pode ser aquela explosão do beijo peixinho? Não? Não vai ser. Ei, assim ficou o WhatsApp. Assim ficou o WhatsApp do programa da comunidade ontem. Tá, eita, que o pessoal é muito rápido aqui. Bombou o WhatsApp com a promoção da Carol Beauty Center, que ontem, excepcionalmente, foi pelo WhatsApp. Como é que era a promoção? Tinha que mandar uma foto sua, bem arrumadinha assim, uma foto criativa e tal, foto diva. E quem ganhou a foto, a gente recebeu mais de 300 fotos, minha gente. Quem ganhou a foto foi a Raquel Reis. Solta a foto da Raquel Reis. Olha aí a Raquel. Gente, a Raquel tem o cabelo grande, hein, Raquel? Gente do céu, 11 horas e 27 minutos e ela tá aqui. Vem cá, Raquel. Tá preso esse cabelo agora, que o Ivan disse, prende cabelo. Tudo bom, Raquel? Tudo bem. Quer dizer que a ideia foi da tua filha. Foi da minha filha. Eu nem sabia o que ia acontecer, né? Veio... Deixa bem aqui na direção da boca, tá veio, bom? Veio, disse, mãe, vamos tirar uma foto. Eu digo, bora. Ela ajeitou o cabelo. Ah, eu digo assim, não, minha filha. Desse jeito, não. Do jeito que eu gosto, amarrado, né? Não, tem que ser assim. Tá bom. Pronto, deu eu achei certo. Que era até uma brincadeira, né? Quando foi pela parte da noite, ela deu uma surpresa pra senhora, só amanhã de manhã. Eu digo, tá bom. Quando foi de manhã, ela bateu ela em casa. Ela já sabia, ela não falou nada. Nada. Gaiata, né? Gaiata essa, e por incrível, é, e por incrível que pareça, já ligou pra outra irmã, né, a minha filha, avisando, e lá no trabalho todo mundo sabia, menos eu, menos né? Menos tu sabia, é, gaiata, né, Raquel, né, olha que gaiata. Como é o nome da outra irmã gaiata? A que tirou a foto? Uma tirou a foto. Foi a Chayane. A Chayane. Aí foi pra lá pro trabalho. Essa é a primeira gaiata, a Chayane. Aí a Charlotte, que é a mais velha. Aí eu tenho duas noras, Charlotte, né? Tem nome de princesa, né? É, Charlotte. São todas princesas. São tem todas três princesas da tua casa, tá? Tu é rainha. É. Aí pra minha nora, né? Auxiliadora. E pra uma ex-nora, Mônica. Aí depois, quando foi pela parte da manhã, e começaram a ligar. Ei, que bom, hoje não de sei manhã. O quê. Hoje de manhã, eu não sabia nem o que é. E ela, quem te trouxe? Ninguém, eu vi sozinha, porque elas foram trabalhar. Ah, mas tá bom, não tem problema. Vou mandar um beijo pra todo mundo que tá em casa e pra Chayane, que tá no Charlotte. Trabalho. A Charlotte, que tá no trabalho. A auxiliadora também tá no trabalho. Mônica. A Mônica é a tua nora atual. Ex-nora. A ex-nora é a Mônica. E em casa tá, né, a minha filha Charla. A Charla. E tenho três netos. O Guilherme, a Charla, Henrique. A Charla, o Guilherme, o Henrique. O Eric. Não, o Guilherme, é Henrique. Guilherme, Henrique. Eric. Eric. E a Sofia. E a Sofia, vou mandar um beijo para a Sofia. Beijo para todo mundo, beijo, peixinho, coração explode. É grande essa família, hein, Cabocla? 10 netos. 10 netos! Agora abaixa aqui só um pouquinho o microfone, olha ali naquela câmera ali. Fica olhando aí, isso. Pronto, vai pegar. Dá o suco, pode rir, não tem problema não. Ninguém tá te... Eu vou te beliscar. Agora manda beijo para todo mundo, vai. Beijo para toda a minha família. Essa eu amo. Que ama. Essa convivência com a tua ex-nora não dá problema em casa? Não. E nem com meus ex-genros. E os teus ex-genros também não? Não. Tu és uma sogra de primeira linha. E ai, se não fosse, né? Que eu amo todos. Ela... Gente, olha que exemplo! Porque eu já disse aqui que... Quem faz a sogra é a nora. A nora tem que ter jeitinho pra poder lidar com a sogra. Eu dei muita sorte porque a minha sogra é muito legal comigo, muito boa. O segredo... Olha, o Ivan tá me dizendo aqui que o segredo... Como é o segredo, Ivan? O segredo é o segredo que Robson Teixeira usa lá em casa. Robson é meu marido. O Robson Teixeira diz assim, toda vez que eu vou reclamar alguma coisa da mamãe, do papai, do meu irmão, ele diz assim, ele fica calado. Aí eu viro pra ele e falo assim, tu não vai falar nada, amor! Já aborrecida porque não tá falando nada, né? Porque a mulher fala mais, né? Aí ele disse, amor, é tua mãe, é teu pai, é teu irmão. Eu não tenho o que falar nada, eu só tenho que te ouvir. Só escutar, né? Só tem que escutar. E no outro dia, tá todo mundo de bem, é todo mundo se amando, né, Raquel? É, o meu coração é grande e, é um coração e cabe muito mais, né? E o Ivan tá dizendo aqui que o segredo é o marido não falar pra mulher que a... Como é, Ivan? Entendi nada, deixa pra lá. Entendi nada, ele falou um monte de coisa, o segredo é a mulher, o marido não falar pra mãe que a nora tá reclamando, é isso? Pronto, aí ele não cria inimizade, entendeu? O marido não pode falar pra nora, pra sogra,
que a Nora tá reclamando. É uma coisa assim, pra mãe, que a Nora tá reclamando. É uma coisa assim. 11h31, o que importa é que a Raquel vai ficar linda. Obrigada. Né, Raquel? O que você quer fazer? Você quer ficar loura, loura mesmo? Não, quer fazer que só umas luzes? Uma escova? É só ajeitar mesmo o cabelo. Quer? Por que tu não radicaliza? Pinta de louro. A Carol é especialista em louro. Não gosto. Não quer ser loura. Não. Quer ser morena. Não, morena não. Também não. Assim, um... Umas luzes. É, fica bonita. Quer pintar de azul o cabelo? Ai, enquanto tá perguntando. Não, não, ela não quer nem louro. Não, se obrigada. Fosse pra pintar, eu pintaria de vermelho, né? Que eu tenho uma arara na minha casa, eu pintaria de vermelho. Olha aí! Vai ficar ruiva! Carol, a Raquel quer ficar ruiva. A Raquel quer ficar ruiva, viu, Carol? Presta atenção. Tá aqui o teu vale presente no valor de R$100. Uhum. Lembrando que tem Carol Beauty Center em dois endereços. Lá na Rua G, do lado ali do iShopping São José e também na Galeria do Carrefour. Você vai onde? Vai no São José ou vai na Galeria do Carrefour lá no na Ponta Negra? Não, em São José, mais perto. Em São José, que é a Galeria Carrefour da Ponta Negra, viu? O pessoal que tá aí do outro lado fica ligado. Obrigada, viu, Raquel? Obrigada também. Um grande beijo pra todo mundo. Hoje ainda tem a peixaria do Almirante, viu? Manda o pessoal da tua casa ligar ali. Pode me entregar. Sempre eu ligo, mano. Sempre? Tu já vai mesmo? Tá bom, vai. Então tá bom. Ela foi. Deixa ela, deixa aqui, peraí. Deixa eu ver se não vai cair. Vou conversar agora, deixa eu pegar aqui os meus lembretes. Pronto, vou conversar agora com o Vitor Kurahayashi. Será que eu acertei, Vitor? Acertou. Vem pra cá. Tudo bem? Tudo bom, bom dia. Vamos organizar aqui, deixa eu ver. Tá tudo certinho aí? Vem pra cá. Vitor, agora volta pra lá. Isso, tá bom aí. Tá bom aí? Pronto. Fui eu que me errei, né? Que eu falei, vem pra cá, ele obedeceu. Tudo bom, Vitor? Tudo bem, tudo bem. O Vitor, ele é presidente do PMI. É um evento de liderança e gerenciamento de projetos que vai acontecer nos dias 7 e 8, na próxima semana, aqui na cidade. Gente, vem muita gente interessante e importante aqui para o nosso estado, para poder falar sobre esse seminário de liderança. Eu estava conversando com o Ivan Nascimento, e o Ivan está fazendo, inclusive, o TCC dele, o trabalho dele de conclusão de curso, baseado em obras e pensamentos do Clóvis Barros, não é isso? É Clóvis Barros o nome? Isso, Clóvis de Barros Filho. Clóvis de Barros Filho, que é sobre ética. Quando eu falei para ele que você vinha aqui conversar conosco sobre o seminário, ele ficou louco aí. Eu acho que ele vai bater lá na segunda-feira, viu? Pode bater. Só para conversar com o Clóvis. Tudo bem, Vitor? Tudo Como bem. É que vai ser esse seminário? O seminário, ele é promovido pelo PMI, como você falou. É uma instituição sem fins lucrativos, né? Todo trabalho é voluntário. E a ideia é criar um fórum livre. As pessoas trocarem ideias sobre as melhores práticas, ferramentas, o que está acontecendo, tanto no Brasil quanto no exterior. Está vindo um palestrante, são três palestrantes internacionais. Um da Itália, Um da Itália. Alguns palestrantes de renome nacional, como o próprio Clóvis de Barros Filhos, e palestrantes de renome local, como a própria Ângela Bubol. Uhum. Então, a ideia é que as pessoas possam se desenvolver e aprimorar, tanto na parte de liderança, gerenciamento de projetos, desenvolvimento interpessoal e outras coisas mais. Você falou de desenvolvimento interpessoal. Tem um boom no país, no mundo inteiro, de coach. Esse seminário, ele pode ser um seminário também voltado para esse desenvolvimento interpessoal, para você aprender a, de repente, identificar quais são os melhores tons da tua vida, da tua técnica, da tua habilidade, da tua profissão? Sim. Ou, sim, de repente, mudar de profissão? Tem essa abrangência ou não? Tem uma abrangência bastante interessante quando a gente fala de liderança e autoliderança. É um tema bastante interessante que acaba te direcionando para ver se você vai buscar um coach, se você vai buscar um mentor. Então você consegue identificar dentro da sua própria realidade o que seria melhor para você. Hoje em dia, a gente está no século XXI e a gente sabe muito que muitos profissionais, eles já procuram ter essa autonomia. Eu acho que a tendência do profissional do século XXI é ter o seu horário de trabalho. Muitas empresas atualmente, para poder lidar com as mulheres em casa, com família e tudo, já permitem que determinados profissionais trabalhem na própria residência. É importante que o profissional tenha esse ideal para aquele profissional que quer ser autônomo, quer fazer seu próprio negócio, que não quer ser filiado a nenhuma empresa. Existe essa possibilidade? Sim, existe. Eu acho que uma grande confusão que as pessoas fazem é que projeto é só construir obra, ou construir um desenvolvimento de um site ou um sistema. Na verdade, projeto é tudo. Esse programa é um projeto. Você viajar é um projeto. Você realizar a festa de 15 anos é um projeto. Então, a metodologia e as ferramentas funcionam tanto para pequenas empresas, médias e grandes empresas, e como profissionais autônomos. Não tem problema nenhum. E a exemplo do que a gente sempre vê por aí, existem pessoas que são uma potência.
A gente vê os jogadores de futebol, Neymar, que geram recursos aí e empregam milhares de pessoas indiretamente. A gente não pode deixar de falar isso. Hoje ontem eu estava aqui na redação, estava vendo ali a televisão, eles estavam dando resultados das cinco maiores cantoras, as mulheres que mais faturam. Então, tudo isso é porque elas souberam se autopromover, souberam se autogerenciar e souberam lidar com as suas carreiras, acho que com liderança também, não é isso? Sim, sim. E o importante da liderança e do gerenciamento de projetos é que você não precisa dele para ser feliz. Uhum. Mas utilizando essas boas práticas, você é muito mais assertivo. Então, a sua chance de acertar é muito maior, sua chance de ter sucesso é muito maior. Vai acontecer nos dias 7 e 8 da próxima semana, segunda e terça-feira de novembro, né? Os interessados em participar têm que fazer a inscrição. Como é que funciona a inscrição? Os interessados a participar podem se inscrever no site, né? seminario2016.pmiam.org. E lá vai estar todo o material, todos os caminhos para que as pessoas possam se inscrever. O evento é gratuito? Não, o evento é pago. Né? Só que é revertido para... É revertido para as ações sociais do próprio Instituto. Quanto é que está? R$350. São os dois dias, R$350? O primeiro dia é R$350 e o segundo dia é mais R$300. Tem lá toda a programação para a pessoa toda a programação, acesso, as pessoas tudo. Podem entrar e verificar qualquer dúvida, podem entrar em contato também. Qual o telefone para contato? Tem o telefone para contato ou só pelo site? 92-98409-1057. Reitero o convite ali na câmera ali. 92-98409-1057. Participem do evento, vai ser sensacional. Ok, eu quero mandar um beijo para o Bruninho. Bruninho, um grande beijo para você, viu? A gente um dia ainda vai fazer Muay Thai. Eu conheci o Bruno numa aula de Muay Thai, né? A gente, só no aquecimento a gente já começou a passar mal, o Bruno desmaiou, a gente teve que chamar o Samu. Mentira, isso não aconteceu não, mas ele ficou bem mal assim, coisa assim meio complicada, tá? Obrigada, viu, Vitor? Obrigado a você, Márcia. Uma boa sorte no seminário. Obrigado, fica tchau, aí. Tchau. Olha só, você que tá aí do outro lado, a gente vai falar de esporte. Ainda há ingressos para a partida entre São Caetano e Praia Clube pela Superliga de Vôlei Feminino. O jogo vai ser no dia 11 de novembro, lá na Arena Amadeu Teixeira. Dá uma olhada aí. Gabriela vem de uma família apaixonada pelo vôlei. E quando soube dos jogos da Superliga Feminina em Manaus, aproveitou para garantir o ingresso. Eu vivo do voleibol, né? Meu pai e minha mãe são da área. Então, isso para mim... É muito bom. Dia 11 de novembro, aqui na Arena Amadeu Teixeira, o time paulista São Caetano enfrenta o Praia Clube de Minas Gerais, atual vice-campeão da competição. É uma oportunidade para que os amazonenses possam ver de pertinho os principais nomes do vôlei feminino nacional e internacional. Os valores dos ingressos foram estipulados para os beneficiários da meia entrada, como idosos e estudantes, por exemplo. Mas quem apresentar na bilheteria 1 quilo de alimento não perecível, também paga meia entrada. Nestes casos, os valores variam de R$ 30 a R$ 100. O ingresso na arquibancada superior custa R$ 30. Já na arquibancada inferior, que fica mais próxima à quadra, a entrada custa R$ 50. Na área VIP, o valor do ingresso é de R$ 100. Quem não apresentar o alimento na hora da compra do ingresso paga valor integral, R$ 60, R$ 100 e R$ 200, nas arquibancadas superior, inferior e área VIP, respectivamente. As compras podem ser feitas em dinheiro ou em cartões de crédito. É a primeira vez que Manaus vai sediar uma edição da Superliga de Vôlei Feminino, o principal campeonato da modalidade no país. Isso vai fazer com que... A Confederação Brasileira de Basquete, o novo Basquete Brasil, olha para a gente diferente, a Liga de Futsal. Então, a Superliga de Vôlei, acho que é a porta de entrada para outros grandes eventos aqui na Arena Amadeu Teixeira. No dia 3 de fevereiro do ano que vem, São Caetano, de São Paulo, e Rexona Sesc, do Rio de Janeiro, time do técnico Bernardinho, vão se enfrentar aqui em Manaus. Mas, por enquanto, para o jogo do dia 11, este torcedor diz que é presença garantida e que também ficou feliz em poder ajudar com a doação de 1 quilo de alimento. Poder estar ajudando, né, aquelas pessoas mais necessitadas, então trouxe o ingresso, trouxe o alimento e com isso eu consegui garantir meu ingresso para esse jogão que nós vamos poder assistir aqui em Manaus. 11 horas e 40 minutos, você que tem do outro lado acompanhando, só mais negócio aqui, tá fora do lugar aqui. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, adivinha o que tá aqui. Quem conhece esse programa, quem já viu esse programa e as entregas, Sazon, sabe o que isso aqui significa, porque se não tivesse isso aqui, não ia ter entrega.
Quem ganhou o mês de outubro, o mês das crianças, para ser aí, é o mês todinho falando da criançada que quer ganhar um carro elétrico. Olha aí quem tá aí na tela. Ganhadora da promoção Sazon foi a Brenda Brasil com a Bruna, não é isso? Essa é a Bruna, não é a Brenda que tá aí? É o Anderson. Essa aqui é a Bruna Carla, não é isso? Que tá aqui na foto. Mas quem vai levar a premiação, o carrinho elétrico, é o Anderson, que está aqui. Eu vou pra lá. Vem comigo. E aí, Bira? Tudo bem, Márcia? Tudo bom? Meninas, tudo bem? Eu quero sorrisos, hein? O negócio fica aí. Cadê o sorriso? Esse, todo mundo com sorriso enlatado, menos tu, né? Bira, meu dente é perfeito, olha! Essa é boçal. Essa tem quanto? Essa fala logo na ponta da língua o que quer. É. Bira, tudo bem, Bira? Tudo bem, Márcia. Mais um mês. É isso aí. Estamos chegando ao final do ano, né? Uhum. E mais um mês de sucesso, né? Com o trabalho que a gente está fazendo com o Sazon. Esse mês, mais uma vez, chegamos a uma venda recorde. Não vendemos... Já ia perguntar isso, como é que foram pois as vendas? É, esse mês de outubro foi uma venda recorde, nós vendemos 7 mil caixas de Sazon esse mês. É uma venda bastante agressiva. A nossa média mensal é entre 4,5 e 5, chegamos a 7 mil. Filho, é verdade mesmo, porque eu sempre acho que tu tava fazendo média aqui comigo quando tu vem para cá falar desse negócio, dessas vendas. Não, mas é verdade, é verdade. É um produto que a gente acredita muito, Márcia, pela qualidade do produto. É um produto já muito bem conhecido no mercado. A gente sabe que tem uma grande parcela da dona de casa que consome o produto, mas a gente sabe que tem ainda uma parcela que ainda conhece o produto, mas ainda não usa o produto. Se você perguntar de Sazon, assim, ó, já vi falar, eu conheço, mas ela ainda não utiliza o produto. Então, o que a gente está fazendo aqui é reforçar para que a dona de casa vá lá no mercado e compre esse produto, porque ela vai ver que realmente é um produto de qualidade que vai oferecer várias vantagens que eu vejo os outros concorrentes não têm. Tu sabes que eu estava lá no Roma fazendo umas comprinhas assim rápido, que fica aqui perto da TV, né? E é mais fácil para eu passar aqui antes de ir para casa. E o Roma vende Sazon, né? Sim. E eu estava lá, indo lá para o corredor para comprar o meu Sazon Nordeste, porque ninguém, todo mundo sabe, não é segredo para ninguém, que é o meu predileto. E tinha uma senhora lá: amor, achei o Sazon! Vou levar o alho ou o alecrim? Tô te falando. Legal. E eu parada lá esperando, né? Eu falei, leva os dois. Leva alho e alecrim. Ai, escuta, leva Sazon Nordeste também, que fica, olha, uma delícia. E pode misturar, né, também, né? É isso que eu tô falando. Esse falta de conhecimento, muitas vezes, por parte da consumidora que ainda não utiliza, é saber que o Sazon, ele é um produto prático, fácil. O valor dele é bem acessível, né? Porque um sachê dele, você faz 4 poções. E você gasta em torno de 25 centavos para você fazer 4 poções com um sachê. Uhum. Algo, talvez você possa agregar ali o sal. Mas também tem aquela pessoa que ela é muito... Não, mas eu gosto da minha cebola, eu gosto... Também pode colocar, pode. Porque o Sazon vai continuar dando aquele toque final no seu prato, aquele toque que só o Sazon sabe dar. E você diminuiu o desperdício, porque tem muita gente que compra verdura e tudo e acaba passando da geladeira, estraga um pouco da geladeira, e com o Sazon, que tem um prazo de validade muito maior, sim, acaba trazendo também uma economia no fim do mês, né? E pensando nos dias atuais, né? Tempos corridos, que você quer uma agilidade, quer que você chegue em casa, rapidinho, corte, que não precisa cortar cebola, tomate, e até pensar até no lado financeiro, porque é o que eu tô falando, o Sazon tem um valor custo-benefício muito grande, né? Porque você acaba economizando também. Vamos falar com a Brenda. Brenda, qual é o teu Sazon predileto? É o Sazon da carne. Sazon da carne. É isso. Você tava fazendo que comida naquela foto? Coloca de novo a foto da Brenda, por favor, aí, diretor. A gente tava fazendo tambaqui. Mas você estava usando Sazon cozido. Carne, não, né? Tava não, usando o quê? Usando o Nordeste. Ela estava usando Sazon Nordeste para fazer o tambaqui. Porque tem um gostinho meio apimentado, né, Brenda? É uma delícia, todo mundo, né, gosta. O papai chegou, comeu tudo quase. Nem deixou para vocês. Como é o nome do teu pai? Juscelino. Seu Juscelino, um grande beijo para o senhor que comeu o tambaqui da Brenda com Sazon Nordeste. Você usa Sazon sempre? Quais são os teus sabores prediletos, fora o Nordeste? Tenho de frango, de alho, lá em casa tudo, não pode faltar, porque senão a mamãe... Fica doida tua mãe, né? Fica doida. Fica chateada, é igual a Lidinha lá em casa, minha família do Nordeste, quando veio pra cá, a Lidinha, se não tiver Sazon Nordeste em casa, ela vai embora. Vai embora. Eu tenho que comprar logo um monte de Sazon Nordeste, deixar já agregado, já tem um pouco, mas como ela põe muito, a Lidinha adora. Brenda, então continue usando Sazon, o Anderson levou o carrinho, né, o Anderson? Queria muito esse carrinho, Anderson? Queria. E o que tu vai fazer com a Bruna, que aqui tá na foto? A Bruna aceitou isso aí. É, a Bruna é tua filha? É, minha filha. A Bruna é a filha dela, o Anderson é o sobrinho, deve ser o sobrinho do coração, deve valer como filho, né? Isso. Brenda, e quem vai levar o carrinho elétrico, que era a promoção do mês de outubro, vai ser o Anderson. Mas o Anderson, tu vai deixar a Bruna passear também?
Vou. Vai? Vou. Vai deixar ela passear mais do que tu? Vou. Vai? Olha aí, pronto. A Bruna já levou a dela também. Fica sendo gente boa, né? Ele então... parece gente boa, né? Eu quero ver na hora lá, quando ele tiver no carrinho, se ele vai sair pra dar pra Bruna, hein? Eu quero só ver. É um brinquedo muito especial, né, Márcia? É um carro elétrico, né? Um valor bem... Não vou aqui falar do valor, mas é um valor bem considerável. É um carro que a marca também é muito boa, né? Então, já, a minha filha já teve um desse, eu tô falando porque eu conheço. Então, é um ótimo presente pro Dia das Crianças. O legal do Sazon é que Sazon é uma família, né? A gente tudo resolve junto, a gente tem um grupinho que a gente resolve todo mundo junto. E as escolhas dos produtos para poder a gente fazer as promoções aqui sempre são escolhas que as pessoas envolvidas com a marca, envolvidas lá na distribuidora Lopes, envolvidas com os produtos da Ajinomoto, conhecem de perto, para ver o respeito que a gente tem com o telespectador e com o consumidor Sazon. Porque a Brenda só vai levar para casa o carrinho elétrico, o Anderson só vai se divertir com esse carrinho elétrico, porque o Bira experimentou e sabe que é bom para a família dele e é por isso que ele também escolhe para a família dos telespectadores e quem usa o produto Sazon, viu, Brenda? Pra você ver a importância que vocês têm na nossa vida, viu? Obrigada. Sem eles, nós não somos nada. Nós não somos nada. Sem os telespectadores não tem programa e sem os consumidores não tem Sazon. Já tem alguma expectativa para a promoção aí de fim de ano? Vai fazer aquela agregação de novembro e dezembro? Como é que vai ficar? Márcia, até segunda-feira a gente está dando um retorno final, porque nós estamos com a direção viajando para Belém, né? E já estou em contato com eles. De volta viajando, é? O Rodrigo, que é o gestor da área da Ajinomoto, que é o gerente da Ajinomoto, junto com o Cresson, o gerente. Mas na segunda-feira já vão estar aqui, a gente já tratou um pouco do assunto, mas a gente está finalizando. Mas a gente quer fazer realmente, já que estamos se tratando no final de ano, um prêmio especial para o final do ano. Tá ótimo. O Givaldo tá na área, então. Peça, Givaldo. Beijo pra Lene também, que a Lene é uma pessoa extremamente importante. A Lene é importante. Ela é do... Ela é do Cacau, a Lene. Vamos lá, as meninas. Eu vou fazer aqui uma brincadeirinha no final. Como vocês estão sem bandeirinha, vai todo mundo dizer no final. Sazon, pode variar, pode repetir. Você já sabe essa frase, precisa nem combinar. Se eu não soubesse, né? A gente muda lá pra real. E a Lene assinar, ei, para com isso. Brenda, muito obrigada. Continua participando das promoções Sazon, viu? E continue usando Sazon. Continua assim. Você assiste o programa todos os dias? Todos os dias. Manda beijo pra quem tá em casa. Beijo, tá minha família. Beijo também pra ela, né? Ah, é verdade. Como é o nome dessa sazonete? Larissa. Larissa vai entregar o kit. Pode entregar, Larissa. Que além de ganhar o carrinho... A Brenda também ganhou um kit com produtos Ajinomoto, com os 11 sabores dos temperos Sazon, com azeite. Tem uma sopinha da Vona aqui, né? Vai passar um mês sem precisar comprar mais tempero, porque tem caldo Sazon, tempero Sazon, sopa Vona, tem terrano, tem tempero em pasta saborosa, tem mid de refresco, tem fit. Então vai fazer a festa. Vai fazer a festa, não se preocupa mais com isso, que a gente, além de dar o carrinho pro Anderson e pra Bruna brincarem em casa, a gente também te dá os temperos, viu? A gente dá o brinquedo das crianças e o brinquedo dos adultos. Porque cozinhar é uma diversão, né, não, Brenda? Obrigada, viu? Manda beijo pra quem tá em casa. Um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pros meus irmãos que estão me assistindo. Beijo pros irmãos, pra mãe, pro pai, pra todo mundo. Eu vou botar bem aqui, viu, Ivan? Olha, gente, a gente vai pro intervalo com mais esse mês maravilhoso, Sazon, né, Bira? Com muitas vendas, graças a Deus. A gente espera que a gente sempre mantenha essa parceria, porque é muito bom falar de Sazon, porque é muito bom falar de uma coisa que a gente usa e que a gente gosta, no meu caso, né? Que eu tô falando aqui. E principalmente vendo a alegria aqui no rosto de todo mundo. Bira, muito obrigada. Eu que agradeço pela parceria. Próximo mês vamos estar aqui novamente com outros brindes. Que o consumidor continue participando, assistindo o programa. Algumas pessoas passam lá o WhatsApp, lá, como é que eu devo fazer para participar? É simples. Assista o programa, né? Envie uma foto, você preparando um tempero e envie lá para o nosso WhatsApp, para o WhatsApp e tal. E já automaticamente, no final do mês, a gente vai estar selecionando as fotos mais criativas. No final do mês e toda semana ainda tem as fotos dos kits da perfeitamente. Semana. Com os temperos Sazon, que são show de bola. É isso aí. Será que vai funcionar agora? Vamos elas lá? Elas vão gritar, não? Elas vão gritar, vai ser agora. Eu tô só mandando, se arruma aí, hein? Um, dois, três e... Sazon, pode variar, pode repetir!